Ganda tatu. Isso é enorme. Doeu muito. Não. Parece que está em relevo. Posso? Podes, claro. É bem nice. Fica-te bem. E isso tem significado? Tem. Tem, mas é pessoal. Não costumamos escolher rapazes com tatuagens tão grandes, mas... essa é especial. É, e o Miguel está bem. Agora, António, troca de cuecas com o Xavier. Quando estiverem prontos, podemos começar.